Você quer aprender a fazer o detergente baratão que rende mais de 60 litros? Vou estar deixando o link aqui para vocês fixado no topo nos comentários. Corre, clica lá. É a melhor receita da internet. Olha isso, meus amores. Olha o melzudão que ele tá. Dá para lavar louças, dá para lavar roupas, dá para limpar sua casa e dá para ser vendido. Após 24 horas dele, você já pode correr, engarrafar os 60 litros, mais de 60 litros e vender aí. Olha isso. Economia muito grande, gente. Corre aí nos comentários, clique no link, vem comigo, bora aqui pro passo a passo.